Open. Tropinha, tropinha. Opa, bora que bora, dale que dale, tropinha. Eita, a tropinha já tá colando na sala aí, tropa. Os players aí já tão chegando naquele speak. Opa, olha o desgraça aí. O menininho vai jogar hoje. Desgraçando esse coletinho. Aquele speak. Insano, pivete. Só bora que bora. Dale que dale. Aquele speak. Como? Naquele pique. Bora que bora, Thiago Muniz. Tamo junto, menor, é nóis. Bora que bora.
Mais um dia de X-Treino insano. Campizinha aí. Vindo em breve. Só naqueles aquecimentos. Como? Naqueles piques, dadão. Naqueles piques, doidão. Insano, pivete. Eita. O quezinho. Vamos ver quem vai doutrinar hoje, tropinha. Quem vai ser o doutrinador? O arranca-chifre. Opa, que isso? O arranca-chifre do Free Fire, tropinha. Ave Maria, doido. Menina capudo não. Opa, salvezeira aí pro Ave Maria. Coyote. Opa, fala tu, comentarista insano. Naquele speak. Fala tu, e aí? Suavezeira, beleza? Tranquilidade, né, irmão? Aí sim, nice. Outras duas guildas. Olha lá, Ó, o Thiago aí mandando um salve pro Coyote, um salvezeira, Coyotezeira da massa. Insano, pivete. O menino tá na sala, o menino é bom. eita. Cadê o Coyotezeira? Coyotezeira de que guilda? RT. RT Coyote insano. A tarada. Isso aqui é o Nick. Ave Maria. Tarada não. Ó, tio, tarada, safada, não sei não, hein? Ave Maria, doutrinando naquele speak. Dropinha. Putz, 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 eu quero lembrar. Salve, salve pro RK7 RGzinho. Igzinho, Igzinho, insano pivete. Tropinha, tropinha que tá na live aí. Desculpa aí, ó, vai dar uma leve caída, beleza? Só que eu vou adicionar aqui o senhor delay. Beleza? Vou adicionar o senhor delay. Tropinha, vai desculpando aí. Tem que desculpar, porque tem que pôr delay. Senão os pivete tela e ferrou. Tela do safado, tropinha. Eita. Tem que pôr um delayzinho, mano. Não, os caras tela aí. Tu safado. Tela do safado. É pra ir aonde, mãe? Agora. Agora, agora. Será que vai demorar quanto tempo? Eu tô ocupado agora. Tô ocupado. Tá ocupado, né, senhora? Deixa o menino na armaria, moça. Tô ocupado, mãe. Ave Maria, mulher. É o coração. O quezinho, mulher. Tô ocupado. Tô. Fazendo o quê? Um grande Que é que tu trabalho, tá fazendo? mulher. Um Para, grande mãe. trabalho. Que é que tu tá fazendo o quê? O que é que você vai fazer lá? Eu vou lá buscar um short. Só buscar, rapidão. Vou comprar assim, Vai demorar. Fala tu ribalta, meu Hã? garoto. Só pode ir hoje. Bora que bora dali que dali. Será que lá o YouTube caiu? Não vai voltar, não?
É, tipo, derrubei a live aqui e eu poder iniciar com delay. Agora não sei se vai voltar no YouTube lá. Até agora não apareceu pra mim, não. Ah, você vai ter que esperar 20 minutinhos. Bora que bora, tropinha, tropinha. Aqueles piquimos. Eita, sala completa. As meninas tá marcando presença insana. Então, a senhora vai ter que tropinha. Esperar 15 minutos. Beleza? Ave Maria. Oxe, liga a TV, tô vendo aqui. Tá vendo o que? Rapaz, mano, tá licença. Ah, Maria, a tia tá braba hoje. A tia tá complexa hoje. É 4 horas. Olha o coração, tia. Já. É nada, mulher. Que isso? Opa! Salve Jezinho! Insano pivete! Ave Maria, doido! Live voltou, tropinha? Tá insano, tá ok? E já já teremos imagens, tropinha, imagens! Sala já foi, tá estartada naquele speaker! Como? Insano, pivete. Opa. Já vai deixando aquele like no YouTube. Insano, tropinha. Você que não segue o Cardeal no YouTube, vai seguindo, vai se inscrevendo. Você aí que não se segue, que não segue o Cardeal aí na buia, já vai seguindo naquele pique. Como? Insano, pivete. Já já, tropinha, teremos imagens da sala. Telando, doido. Bora que bora, Ribalta. Tem novo cangaço hoje, Ribalta? Tem não, tem? Acho que não, hein, mano. Sei lá, série A, pô. Opa, tropinha, já temos imagens. E começou, tropinha. Insano. Vamos ver aquelas trocação naqueles pique. Bora que bora, dali que dali. Ah, tem novo cangaço hoje, mano. Esse menino tá insano, pivete. Opa, já tem time caindo aqui em pique, naqueles pique. Como? O moleque tá lagado demais. Tá travando, que sabe. Opa, o quezinho. Já tão caindo no observatório insano aí os moleques da novo cangaço. Os moleques da... Eita, que nome é esse? Slot 3, não dá pra saber, tá menor. Opa, já tem um engatinhando, a bala já vai cantando aí. Opa, é facada, é 12, é espada, já tá doutrinando o N13. N13 já vai punindo. Como? O menino tá nervoso, que é isso, N13? Me dá mais pra ver quem tá em pack aí, mano. Opa, já tem mais um no chão aqui. E trocação acontecendo, tropinha. Tá insano, tá como? O N13 tá punindo todo mundo. O N13 é apelão. Já foi punindo os moleques da Vic. E já vai correndo naqueles piques. Já rotacionou porque caiu. Foi todo mundo. Os moleques da. Oh, me fala aí que é o nome dessa guilda dos Lost 3, mano. Alakibar. Alakibar. Tá... Ah, deixa esse nick. Ah, lembrei esse nome aqui. Como eu diminuo a tela do emulador, mano, fica difícil de saber os nomes. Ah, pode pá.
Tinha time aí. Da US Delta. Epa, a CS aí já tá com problema, só roteia os azul vivo nesse momento, tropinha. Tá com problemas, Eita, galera muito da TL. complicado. TL já tá em trocação. A TL, a Gabi já vai pegando aquela kill. Já tá com a kill insana na mão. Contra quem eles estão aqui em chip? Já viu aí? Pessoal, Tem não tô informação. encontrando. Opa! O Coyote tá insano, pivete. O Coyote tá na rotação, meu amigo. Os moleques da RT tá em como insano. Já teve muita trocação. Já voltou alguns bonequinhos pro lobby. Já Tá foram insano. punidos, insano naquele speak, Não, não vou tropinha. entrar na loja não, mãe. Opa! Ó, o pessoal aí, ó, da PRF tá lá em observatório e vai trocar com alguém, slot 4. Opa, PRF já vai ter. Já tem um engatinhando da PRF, tropinha. Opa, já vai mandando muita bala. Já vem doutrinando. Já vai queimando muito o tirinho por ali. Opa, PRF, já foi posição rilado aí, União. O slot 4. playzinho aí tá na trocação da também. Tá só marcando contra quem? Me passa informações. Contra no cangaço, slot 2. Opa, novo cangaço tá na trocação. Os menininhos do Ribalto tá como? Já tá insano naquela trocação, tropinha. Já tem um no chão. O Flash já foi. Já voltou pro lobby, o Flash, tropinha. Opa, trocação segue acontecendo naqueles piques. Deixa eu dar uma baixada no volume que tá insano. O Adílio já tá só na informação, tropinha. Tá no high ground ali na parte de cima, aqueles picos do Duarte. Tá na movimentação. O menininho é capuz, moço. Os moleques da PRF já vai mandando muita bala. O Duarte já vai tomando muito tiro na lateral do Duarte. Rotaciona, senão você vai voltar pro chão, filho de Cristo. Eita, que o União pegou de lateral ali, já foi mandando muita bala. O Duarte teve que rotacionar novo cangaço. Vai dando no pé naquele speak. Opa, corre, filho de Cristo. Estão com problemas. Os moleques aí da PRF já vão mandando muita bala. O Duarte já foi encontrado. O Duarte já tá engatinhando, tropinha. Já tá no chão, tá sendo punido. O playzinho já vai punindo mais um. Adílio vai correndo, o que sabe aí. O Matheus tá no aberto. O playzinho já tá na busca. Vai procurando com tudo. É muito enxadão. Os meninos tá nervoso. Tão indo atrás naqueles picos. O Adílio aí consegue dar aquela fuga insana. Opa. A tropinha aí da Esse PRF Matheus é vai se top mesmo. aproximando, tropinha. Cara Vai na sinistro. busca, vai na captura. O playzinho aí. Ei, tá insano. O União também tá insano. Opa, o Jack tá como? Procurando o que sabe. O Adilo aí já. Opa, já foi encontrado o Jack. Já avistou. Opa, já deu aquele pulo insano. O Adilo. Oh, vai tomando muito bala. 110 no capa de. Opa, vai doutrinando, Jack. Vai punindo. O Adilo tá com problema. Vai correndo o que sabe. O Jack já vai metendo aquele ruchadão. Vai buscar, vai na captura. O Adilo tá correndo o que sabe. Que isso, meu amigo? Perna pra quem te quer, meu amigo. O Jack vai dando muita bala e o Adílio tá no aberto. Se o Jack pegar a informação ali, vai encontrar, vai meter. Opa, o Dark tá muito próximo. Mas o Adílio deu aquela fuga, meu amigo. Que fuga E o insana, Matheus pivete. encontrou a galera da. Sim, separado. Encontrou a galera da RK. Tropinha, o Adílio meteu, foi aquela fuga insana, tropinha. Só ficou o Adílio e o Matheus vivo aí naqueles pique, tá na merda. Ali. Pessoal da Opa, RK7 não tem a informação. trocação segue acontecendo, tropinha. Como naqueles. Opa, 81 no capa, o Matheus já vai punindo. Mais um capa do Matheus, tá punindo todo mundo. Eita. O Matheus tá insano, tropinha. Tá solo aqui nesse momento, mas vai punindo, vai ter que imitar. Quem é esse time que tá aqui na negativa? Quem que é? K7, slot 7, slot 5.
Os menininhos tá nervoso. É, RK7 na trocação. E o Matheus vai mandando muita bala, tropinha. O Matheus tá solo. Ele sozinho vai botando os três pra correr da RK7. O menino tá insano. Se a RK7 tiver informação, vai trazer problema. É 3x1. Opa, vai mandando muita bala. O desgraça já vai punindo. Já chegou desgraçando aquele colete, né? Aquele pico com sua M60, insano. O Adílio aí, o Matheus tá solo, tá com problemas, o Matheus. O Adílio aí que já se aproximou. O Matheus vão rotacionando aí, vão indo em busca do time. Meu, eu não tô entendendo, é muita movimentação. Vai ser reencontrado de novo ali pelo time da PRF. Se vai ser encontrado, a PRF tava por ali. Ou não tá mais? O que que aconteceu? PRF continua aqui por cemitério. Fala, jogador, tua voz travou. É, tá insano. Ave Maria, doido. Trocação foi insano. O Matheus já foi mandando muita bala aí, tropinha. Muita bala. Pessoal da Lucky Bike já levou três. Tão insanos, moleque. Tão mandando muita bala, tropinha. Muita bala mesmo aí. Já levou três. Pessoal da US aí, tropinha. Na sala também já levaram três também aí. Insano. Pessoal da Slot 8 ATL contra o pessoal da T-Game. Informações. T-Game com a tag deles. T-Game. É o A. 10, né? É o 10. 10 é um insano. Já foram encontrados. Já a trocação vai acontecendo. O time da T-Game já rotacionou. Já vai dando aquele speak. Ah, já rotacionaram aí. Já rotacionaram. Trocação não vai acontecer. O pessoal aí da TL aí segue como? Guardando a casa no que sabe. Achando que o pessoal da T-Game tava por ali, mas não tá mais. Já rotacionou. Fica por aí. Opa! Eu tô é vazando, meu amigo. Ave Maria, muita trocação acontecendo. Ah, aquela selfie insana. Insanamente. Insana. Ave Maria, pessoal da Lucky Bike tá aguardando o pack. O que sabe, tropinha? O que sabe? Os meninos aí. Oh, opa, o Nonic. Tá só de colete 1, meu amigo. Tá na galinha. Mas ele tá ali com sua calça angelical. Então ele já tá protegido. Porque fala que quem joga de calça angelical é bom. Então o menino já tá bem de loot. Ave Maria. Ave Maria. Opa, trocação aí acontecendo aí. O próximo é o pessoal da T-Game aí. Dá informação já, sabe contra quem que é. A T-Game aí tá em trocação, vai mandando muita bala ali, o Alves não encontrou ninguém, não conectou um tirinho. Pessoal da... Opa, já vai tomando muita bala. Qual o slot, irmão? Qual? A voz travou. Putz, ajuda nós. Bicho. Contra quem que é essa categoria trocando nesse momento? Opa, quero informações. Temos trocação. A T-Game aí já tá envolvido em uma trocação. Olha que barulho é. PRF também não é. RK7. Também não é. Trocando todo mundo pro melhor posição. Os meninos da NS também não é. É a tropinha da US, meu amigo. E o slot 7 e o slot 12 tá marcando o pessoal. Pode ir pá, foram encontrados. Opa, 300k, pô, que isso, Zerim? Tá punindo, 300 no capa, meu amigo. Ave Maria, já puniu, já mandou, foi aquele tirão insano, pivete. O pessoal da RT tá sofrendo aí com a K98 do Zerim.
que acrescentou um 3 mais alguns zeros insano com sua K98. Insana, pivete. Que bala, tropinha. 300 no capa. O moleque foi insano. Enquanto eles vão mandando muita bala, e o pessoal da RT, tropinha, também. O Coyote tá aí, tá insano, pivete. Tá com seu capa 2, seu colete 2, pronto pra segurar essas balas de K98. Ave Maria. O pessoal da West também tá por aqui nessa trocação. O pessoal da T-Game aí tá cercado, tropinha. O pessoal da T-Game tá com problemas. O PRF Jack aí já tá em trocação também. Quer informações, informações preciosas dessa trocação, meu amigo. Já vai mandando muita bala. O Jack aí já foi encontrando alguém. Opa, tem um da T-Game no chão. Tá engatinhando aí. Enquanto isso, já vai rotacionando aí o pessoal da PRF. Opa, essa trocação vai se estendendo, tropinha. Enquanto isso, o pessoal da T-Game aí tá com problemas. Opa, tá safe. Tá safe. Vai trazer problemas aí o pessoal da T-Game aí. Só que a RT já vai buscando a rotação. A RT aí já vai botando a rotação pra cima. Vão ter que rotacionar tão com problemas, tropinha. Opa, já vão mandando muita bala aqui, pessoal da T-Game. Já tem informação que estão rotacionando. Eles estão safe. Estão tranquilos. Já vão só na marcação. Que eles piquem. Opa. Opa, T-Game vai tomando muito tiro. T-Game já tá no chão, já foi punido. O Ziel já foi punido. Foi, já tem mais um alvo também, já foi encontrado. Quem tá mandando essas balas? Fala tudo, Elador. Ave Maria, já tá tomando muita bala aí. Tão punindo todo mundo, opa. Morrendo por cima das... Ave Maria, eu quero... Opa, olha o capa do Coyote, insano, Coyote. Que isso, pivete? Já vai mandando muita bala o Coyote. Ave Maria. É o pessoal da US que tá nessa trocação. E já tá engatinhando, meu amigo. Já foi rilado ali o Sevenzinho, o Flip. Já foram rilados porque o Coyote vai mandando muita bala. Vai punindo todo mundo. Só vi dando vermelho ali, moço. Que isso? Coyote apelão. Já abriu aquele pixel insano. Cristal já levantou aquele gelo. O gás já chegou, vai cair pro galo. O cristal, a safada tá por aí. Já tá engatinhando também. Só tem o Coyote que vai tomando aquele dano do gás insano. Olha o capa moço, olha o tirinho moço. O Coyote vai tomando muito gás. Tem aí aquela anteninha pra pegar, mas tá tomando muito tiro. Opa, já estão mandando muita bala, insano, pivete. Ave Maria, trocação aqui, tá insana. Opa, no Coyote, vai tomando muito tiro, o Coyote. O Flip vai mandando muita bala. O Lip, o Flip, tá o bom, Flop. Ave Maria. Opa, já tá no chão. A tarada já, opa. Tá logo aquele gelinho salvador. Já vai rilando aí. O Lip já vai mandando muita bala. Essa grossa tá machucando. Opa, já tá no chão. O que é isso? Tomou um tiraço. Insano, pivete. Tá engatinhando. Tá engatinhando, meu amigo. Já tá de... Tá voltando de ralo. É muita trocação nesse momento, tropinha. A trocação segue insana aí. A tarada já tá com sua K98. Já mandou 78 no corpo. Já mandou 68. Tá doutrinando. Tá punindo. Tá punindo o pessoal aí da US que tá ali. Opa, não tomou 3 ali. O 7 vai mandando muita bala. Opa, a tarada já abriu mais aquele tiraço de K98 que não conectou. O Lip aí tá na trocação, meu amigo. 20 jogadores vivos. A safe tá pequena. A trocação tá frenética, tropinha. Ave Maria. Tá maluco. Opa, vai tomando muita bala. Vai tentando subir aquele capo ali. O Biel não conectou. Opa, já tá atarada. Já tá cover. Tá safe. Tá naquele speak aí. O que isso, meu amigo? O pessoal da T-Game aí tá vivo ainda. O Anotar tá sanando. O Zerin também.
E segue dando muita bala o pessoal da US aí, tropinha. É muito tiro. Opa, já vai pegando aquela aqui. O lance já vai cantando. Que é isso? A Gabi, o que? A Kayane já. Que ele já tá sendo gilada. Já levantou aquele gilado. A Gabi tá com 3 kills insana. Já tem mais um da US no chão aí, tropinha. É muita trocação acontecendo nesse momento, meu amigo. Pessoal da TL aí segue vivo também, mandando muita bala. 12 jogadores vivos, tropinha. A safe tá pequena, o cover tá pouco, tá insano, pivete. Ave Maria, 2G aí só tem o Aila. Só tem a Aila vivo nesse momento, tropinha. Que isso, tá com muito tiro quebrado, muito time quebrado nesse momento, tropinha. Tá muito time aí quebrado. Só o S, a TL aí, tá com mais players nesse momento. Tá insano, tropinha, trocação demais aconteceu nesse momento, foi muito gelo. Opa, já foi encontrado aí, o King já vai mandando 79 no capa. O King já vai punindo, já vai tendo, vai rogando aquele gelo insano ali. Ave Maria. Ave Maria, o Seven aí, tá naquele gelo, já vai mandando muita bala, o Gai chegou. Ave Maria, corra, tá... Opa, olha aquele bugadão de mira, então. Opa, olha a biritinha, moço, rotaciona, é chuva de birita. Já tem mais um no chão, opa, a Kayane já tá engatinhando, a Gabi aí, tá viva, já vai abrindo aqueles... Copos de... Tá insano, não conectou um tirinho, já vai tentando conectar aquele tirinho insano, meu amigo King aí. Já vai, opa, o capa, sobe o capa, filho de Cristo. Ave Maria, bugou insano. Ó, oh, 98, aí sim, King, hein? Mandou aquele capão de 98, de Sky insano. Já tá, opa, 47. E veio, não veio buia ainda. Que isso, que isso. Opa, buia da TG, meu amigo. A TG jogou fino. Com 2 players a menos, consegue o buia insano com 6 kills. 4 abates aí pro menininho Anon. Anuin que jogou que sabe, pivete. Jogou fino, garantiu 4 kills insano naquele pique, tropinha. Um segundo lugar pro pessoal da ATL aí, 5 kills naquele pique. E a US aí, a US e o Biel. Que isso, Biel? Doutrinando o Biel. 8 kills na mão do menininho. O menininho estragou na sala, tropinha. 8 kills aí pro menininho Biel. Insano, jogou o fino, meu amigo. Jogou o fino, a US e o Biel. Amassando na sala, tropinha. 8 kills pra mão dele. Mas só o Biel fez mais kills do que o pessoal da T-Game aí, tropinha. No geral, que deram um buiá. O moleque amassou, jogou demais, meu amigo. E a US aí, imitando 13 abates. O Biel 8. Cara, parabéns. Eu treinando. Ave Maria. Menininha capudo, moço. Que isso? Estragou, foi os coletes. Ave Maria, tropinha. Homem, pelo amor de Deus. Jogaram fino, trocação insana, altos capas. É isso que a gente quer ver, tropinha. Capas, capas. Fala, Kaique TV. Opa, tamo aí, filho. Tamo junto. Pessoal da Vikings aí, pessoal da NC Gamer. Nossa, tá naquele speak, tá insano, pivete. Só bora que bora, só dale, que dale, muita trocação, tropinha, aí, fala tu, altos capa, hein, aquele capão de carro 98 ali do menininho, Ave Maria, 304, se eu não me engano, cara, deu-lhe um capó, bisque, insano, pivete, estragou, foi pro pessoal da T-Game, não foi, que tava ali embaixo, fala tu. Era a T-Game que tava cercada por 2 times ali, mano. Mano, tava de carro 98 ali, pá. Deu aquele capão, jogou fino. Rotacionaram bem, ficaram com 2, garantiram um buia. É isso aí, tropinha. Competitivo, insano. Os moleques jogando o fino. Nice. Nice, nice. É o que vale, tropinha. O buiazão, 6 kills, aquele... Pique, eita.
Ave Maria. Doutrinação total. Em breve teremos mais uma tal insana, tropinha. Tá vendo aquelas mudanças aí nos times, naqueles pique, pá. Eita. Meu amigo, hoje tá insano. Os moleques tá mandando muita bala, tropinha. O grupinho da série B aí, que é meu amigo, doutrinando. Altos, altos, altos capas. Jogando o fino. A tropinha tá insana, pivete. Ave Maria. Bora que bora. Eita. O quezinho, meu amigo. Opa, o pessoal da CS aí. Faltando um playerzinho naqueles piques. Pessoal da Lucky Bar aí já tá completa. NC completa. PRF. Insana. Ave Maria, doido. Bora que bora, tropinha, tropinha. Compartilha a live, tropinha. Compartilha aí já. Deixa o seu like. Você aí que não já é inscrito do Cardel aí no YouTube, já vai se inscrevendo. Você aí que não segue o Cardel na Buia, já vai seguindo, dá aqueles pique, fortalecendo. Fala tu, é o Grodob OFC. Você quer o quê, moço? Ave Maria. Pessoal da Vikings aí, tá insano, já tá na expectativa daquela trocação. Biquezinho insano, banana. Paraná, paraná. Ave, case, slot 11, uberizado, o bruxo, Isaac, o no grid, o menino é insano, pivete, Ave Maria, Dona Maria, desgraça, fala tu Ramon, o desgraça tá como? Doutrinando naqueles pique, amassando, estragando os coletes, desgraçando a vida dos menininhos. O que é isso, tropinha? O quezinho? Epa, tropinha, sala estartada. Em breve teremos imagens insanas naqueles pique altos, capas. Como? Ai. Opa. O menino tá na movimentação. N13. Ave Maria, moço. Tá na movimentação. Opa, já dá aquele puxadão de capa N13. O que é isso? Opa, já vai tomando muita bomba. Ave Maria. O menino é bom pela movimentação. O menino é bom, tropinha. Já temos imagens naqueles pique, tropinha. Ave Maria, Ave Maria. Já tá na movimentação, já vai dando aquele puxadão. Opa, que prancha insana, hein, Biel? Ó o Bielzinho aí amassando, o moleque é nervoso, tropinha.
É nervoso, já vai mandando muita escapação, 8 quilos na mão dele e o pivete tá insano. Ave Maria. Que é isso, moço? Opa, opa, opa. Vamos ter contestação de cal, tropinha, nesse momento. Opa, que é isso, Biel? É novo cangaço aí. O Biel já tomou, foi muita bala, tropinha. Opa, o chefinho aí já tá nadando o que sabe, já vai mandando muita bala. O pivete tá insano, meu amigo. Já vai mandando muita bala aí naquele pique, moço. Ave Maria, pessoal aí já tá em central, pessoal da US, o chefe também. Opa, na rotação, chefe já vai mandando muita. É muito tiro no peito, chefe já vai punindo. Já o Seven já tá engatilhando. A MP5 do chefe foi cantando. Já tá sendo punido. Ave Maria, o Lip também já tá no chão. Foi finalizado. O Biel, foi, que isso, Biel? Ficou pro Brasília. O Biel fez aquela escolha naquele pique. O Duarte já foi punindo e já foi encontrado. O Adílio já finalizou. Só tem o Biel vivo nesse momento. Que é isso? A US foi punida, tropinha. Tão com problemas. Ave Maria, moço. Que é isso, tropinha? Que pulo errado foi esse, moço? A CS também tá com problemas, tropinha. Opa, já tá sendo finalizado. Só tem o pezinho vivo. Opa, vai ter que rotacionar o que sabe, meu amigo. O que sabe? Quem foi que foi punindo todo mundo? Foi o pessoal da Viking, já tá punindo aqui por Crossroads. Já tá com 3 kills na mão do bruxo. Que desgraça, meu amigo. O bruxo foi punindo, foi jogando aquele voodoo é pajacu em cima de todo mundo. A PRF já voltou pro lobby. Já foi punida, porque o bruxo soltou aquela bruxaria insana, pivete. Ave Maria. Tá maluco? Tropinha, agora aquela calmaria insana aí. Pessoal da Lucky Bar já tá naquela marcação? Será na atividade? Nitividade. Me passa informações, meu garoto. O Akashi que tá na movimentação N13. O pivete é bom. Ave Maria. Aquela calmaria de rotação. Sem trocação, tropinha, nesse momento. Compartilha live, tropinha. Compartilha live naquele speak aí. Ave Maria. Ah, então cê é bom, tá de trono então, Duarte. Então mata aí, filho. Mata ele, já traz aquelas kills pra casa naquele pique, meu amigo. Opa, no quezinho. Pessoal aí da ANS é insano. O Pedrinho, o Russo, o Cauanzinho, naquele pique. O Dandan. Tapa o Crossroads aí. Crossroads pode haver trocação, pivete. Tem time aí pro Crossroads que eu fiquei sabendo, hein? Tem time aí pro Cross que eu fiquei sabendo. Os moleque estavam punindo aí todo mundo. Eita. Já rotacionaram o que sabe o pessoal da Viki aí. Então essa trocação não vai acontecer, tropinha. Não vai acontecer, o pessoal da Viking aí já rotacionou o que sabe, então trocação não irá acontecer. Ó, o Biel. Ave Maria, Biel. Que isso, tá solinho aí, guardando o que sabe na casinha, o Biel. Ai, Biel. Só espreitando. Opa, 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 opa. Time aí da ATL tá só na espreita ali, pessoal, ali em MableWorks.
Ave Maria, se vacilar, vão ser punidos aí. Pessoal do RT também, que já tá ali na rotação. Só tem o Alves vivo nesse momento, dropinha. Que isso? O anão tá na rotação. Ave Maria. Opa. Ave Maria, moço. Pedrinho, essa máscara aí me dá medo, filho de Cristo. Essa máscara aí me dá um medo da desgraça. Olha a máscara do Pedrinho. Essa máscara aí, meu amigo. Meu amigo, meu amigo. Pessoal da lá que batá pro Mable Works aí ainda. Pessoal da tele aí já movimentou, tropinha. Então trocação não vai acontecer. Mais uma trocação que não acontece muito, estudo. Os molequinhos tão jogando fino. A tropinha tá jogando fino, tropa. Não quer vacilar. Opa. A Gabi tá na sala, o Mr. King Kelly. Minha e da NS conseguem rotacionando aí naquele pique. Pessoal da Lucky Bar também segue naquela rotação, tropa. Pessoal aí do Novo Cangá segue por central aí naquele pique. Rotacionando. Tá o bendito, tá mais ou menos aí de luta. Opa! 82 do capa! Opa! Não apareceu pra vocês, tropa. Tava telando aqui mais a. Mas aqui o Nunic já mandou aqueles 82 insanos. Já estamos com ele na imagem. Mano, doutrinando o que sabe aí. Doutrinando aí o que sabe. Já foi mandando 82 no Nunic no capa. Opa, seguem mandando muito tininho aí. O N13 aí. Nati, opa. Já vão mandando muita bala pra cima dele. Olha o lança, moço. Eita, o lança já chega cantando lança insana aqui já. Opa, já vou encontrar o lança. Opa, 227 do Teuzinho. O Teuzinho já vai mandando muita bala de lança. Já encontrou. Olha o lança, moço. Ave Maria. Opa, pegou aquela aqui, o insano. Já vai tomando no bumbum. Já levantou aquele gelo. Opa, já vai mandando muito tiro. Já vai derrubando aqui mais um Teuzinho que tá insano nessa trocação. Ave Maria, já mandou. Opa. É 15, opa, muito capa amarelo que o Teuzinho tá mandando, Drobinha. Já pegou aquela skill insana. Já foi punindo todo mundo. Ave Maria, que aí o pessoal da RK7 que já mandou, foi muita bala. O Teuzinho já foi pegando aquela skill insana, tropinha. Doutrinando o que sabe, menino. Tá jogando fino. Era o pessoal da Ronde que foram doutrinados. Pessoal da 2G, tropinha. Opa, já vai destragando aquele lança insano. Pessoal da 2G aí voltou pro lobby. Ficaram aí no prejuízo, pessoal da 2G. Já voltou pro lobby aí, tropinha. Então a gente vai em busca de mais uma trocação aí. Eu perdi aí o meu ajudante aí para me ajudar a encontrar as trocação, tropa. Então vai perdonar isso, a gente não vai tendo duas telas a todo momento aí, tropinha. Vai perdoando naquele. Opa, o pessoal aí da T-Game aí tá tomando aquele gás. O pessoal da tele aí segue rotacionando. Tão ali. Como? Por Brasília? Tem time em Brasília aí, meu amigo. Tem time em Brasília aí, Central. Podem ser encontrados aí, pessoal da NS aí, rotacionando o fino. Como? Aqueles pique, Pedrinha aí. Ave Maria, essa máscara aí me dá medo, moço. Ranqueada, quando você vê essa máscara, Ave Maria, só dando vermelho. Como? Ave Maria. Pessoal da Lucky Bar aí nos pique, aquela rotação. Opa, novo cangaço já vai encontrando o chefinho, já vai mandando muita bala aí, chefinho. Opa, já foi encontrado, o pessoal aí dá. Já veio, traga. Opa, chefinho já vai pegando aquela kill, tropinha. Tem que encontrar aí essa trocação.
Pessoal da VK, não é? Opa, Jeff vai mandando muita bala. Pessoal da TL, será? O Flash vai pegando aquelas que o Jeff tá na movimentação. E eu não encontro. Sem o meu ajudante é difícil, tropinha, encontrar. Opa, alguém se candidata a ajudar o Cardeiro na transmissão, tropinha. Eu preciso de informações de quem tá se aproximando ali. Ave Maria. Ah, novo cangaço já foi punindo, voltou alguém pro lobby ali, tropinha. Eu queria saber quem foi, meu amigo. Era o pessoal da RK7, mano. É isso mesmo, da RK7 que teve naquela trocação ali. Mandaram muita bala ali, os menininhos. O lança cantou bonito. Mas eu não consegui as duas telas. Pô, cadê meu ajudante, moço? Meu ajudante tá com problema, sumiu. Alguém sequestrou meu ajudante, tropinha. Ave Maria. O Pedrinho como? O Pedrinho aí da CS já vai com aquela kill insana na mão dele. Tá por Brasília ali, jogando um fino, se escondendo, o que sabe. O menino parece um deputado, ligeiro não. O N13 já foi encontrado. Unitividade já vai tomando muita bala no bumbum. Já vai tentando subir aquele escape insano. Pode ser encontrado nele, já vai mandando muita bala ali, já vai tentando subir aquele capa, aquele, opa, o pessoalzinho tá na guarita aí, o pessoal da TL aí, já encontrou o pessoal da Lakibar, tropinha, vão tendo aquela trocação insana, já abriu aquele pixel na guarita, se botar a cabecinha, vai tomar no coco, moço. A Gabi aí tá pela água insana. Aquele Speak o King tá na rotação. Nonic, Akashi e Unitividade aí que tá ali só. O pau reto de Arabiola, moço. Guardando o que sabe, mochacho. Os meninos tá mandando, é muita. A Lakibar tá na trocação. O pessoal da Lakibar. Opa, vai mandando aquele tirinho insano. Unitividade. Quem tá ali por cima é o pessoal da Novo Cangaço, tropinha. Tão ali por cima e o Adil já levantou aquele gelo. Flash, Chef e o Duarte tão ali na parte de cima, tropinha. Tão safe do safe, de boinha. Já vai mandando muita bala de atividade. Atividade aí, opa, o Adil já abriu aquele pixel de AWM. Teremos o Clube dos Mil? Será? Será? O Adílio tá, opa, já correu o Adílio, que isso, Adílio, não vai não, larga essa W, moço, ave maria, o pessoal aí da Vikings vai punindo aí, tropinha, vai mandando muita bala, o pessoal da Vikings, o bruxo aí tá com 3 kills, tá mandando muita bala aí, o pessoal da Vikings, tropinha, o pessoal da Vikings aí tá por cima, tá envolvido nessa trocação. Vou deixar as duas telas pra vocês aí, tropinha. Que é mais fácil de eu encontrar as trocação. Opa, no chefinho já vai mandando. É 9, é 18, é 16. Vai tentando conectar aquele capa. Já tomou muito capa. Já devolveu o chefinho. Vai punindo. Opa, tá tomando muito capa também. Pode cair. O Adilho também já tomou muito capa. O chefinho já tá engatinhando. O Duarte vai ir lá, porque senão vai ter problemas. O Adilho também tá só o pau da rabiola. Pessoal da Vikings aí tá em trocação. Vai quebrando aquele gelo, bruxo. Tá com sua 249. Essa rambão é um problema. Vai quebrando muito gelo. Vai punindo todo mundo. O gelo vai sendo quebrado. É muito time rajando aquele gelo nesse momento, tropa. É muito time aí. Pessoal do Novo Cangaço também. O bruxo vai punindo, vai derrubando aí todo mundo. É muito tiro nesse momento, tropa. Ave Maria, vai tentando subir aquele capa. Opa, o Isaac tentou conectar aquele capa. Tem informação ali. Oh, opa, tá no aberto. Tentou dar aquele puxadão. O bruxo vai pegando aquela skill. O Duarte aí tá com sua W. Tá insano, já tá engatinhando. O chefinho já rilou. Ave Maria, é muita trocação. E o chefinho já vai com 6 kills na mão. Tá doutrinando. O Adílio aí tem o Akashi também. Os meninos seguem na guarita aí, tropinha, naquele speak, guardando o que sabe. O Novo Cangaço tá com 4 players vivos aí. O pessoal da VK também. O pessoal da RT aí. A Tarada, o Coyote e o Cristal aí estão na movimentação. Vamos participar dessa trocação. Então, se aproximando.
Opa, o pessoal da VK aí já tem um no chão aí que tá engatinhando nesse momento, tropinha. O pessoal do Novo Cangaço tá envolvido nessa trocação. O Adil já levantou aquele gelo. O chefinho aí tá na movimentação. Chuva de biritas aí da VK. Isaac, o chefinho tá se rilando. O Adil aí, o Duarte, o Flash e o chefinho estão fazendo muito aqui, estão na rotação, já vai derrubando aí, foi punido o pessoal da VK, o pessoal da Novo Cangaço aí já pegou aquelas que doutrinando na sala, é muito aqui, estão amassando os menininhos é bom, chuva de birita, moço, opa, 124 no capo, o chefinho já vai punindo aí o Akashi já tá engatinhando. Oh, o Noni vai tentando dar aquele puxadão de cabo Noni, que o chefinho tá rotacionando, já vai metendo aquele ruxadão, já encontrou o chefinho, já tentou subir aquele capa, não subiu, vai mandando muita bala, 12 contou, é 123 no capa, o chefinho tá doutrinando, 7 kills na mão dele, moço. O meu menininho é bom, tropinha, o meu menininho é bom. Opa, 9 jogadores vivos nesse momento, chuva de birita, é Novo Cangaço, ANS e... Opa, foi encontrado aí mais um menino da NS, a RT vai mandando muita bala, a RT é Novo Cangaço, o Adilho já tá no chão, Flash aí já vai rilando, o pessoal da RT vai mandando muita bala pra cima da Novo Cangaço nesse momento. Opa, já levantou aquele gelo insano, o chefinho já tá engatinhando, tropinha, que isso, moço, é muita trocação, se rilar o chefinho. Opa, já vai mandando muita capa, Flash R 84 no capa, a tarada já tá engatinhando, o chefinho vai tentando dar aquele, o Duarte foi punido, é um 4x3 nesse momento, é um 3x3, meu amigo, a trocação segue frenética, é Flash, é chefinho, o chefinho já tá no chão, Flash, ele tá na movimentação, já encontrou, 35 no capa, Ave Maria, é um 2x2 nesse momento, tropinha, trocação insana, frenética. Eita, o Coyote vai mandando muita bala e o Flash já vai derrubando, só tem o Flash e o Adilho, é um 2x1 nesse momento, e a Novo Cangaço consegue aquele buia com muita kills, meu amigo. Ave Maria, os menininhos doutrinando, amassando, tropinha, que isso, jogaram o fino, vou até pegar a calculadora aqui, moço. Ave Maria, tropinha, é muito aqui, o moço. Doutrinaram nessa sala, tropinha. 24 kills para Novo Cangaço, a NC Game jogando o fino, tropinha, jogando o fino aí, garante aquele buia. Os menininhos é da casa, joga o fino. Meu amigo, é muito aqui. Ave Maria. O pessoal da RT garante um segundo lugar. Coyote insano aí, hein? Os menininhos aí mandando aquele salve, aquele pique. A safada consegue 3 kills, garante segundo lugar. Ave Maria. O pessoal da NS aí garante um terceiro lugar. Rotacionaram fino, mas com 0 kills. Kill é importante, tropinha. Kill é importante. Posicionamento também, mas kill é importante. Vamos fazer aquela skill, né? Aqueles pique. Ave Maria. E um quarto lugar aí pro pessoal da Lack Bar. Uma kill. Ave Maria. Toda a metade da sala ficou aí na NC, tropinha. Aí segue aí a RK7 aí. 3 kills aí na mão do Teuzinho. Teuzinho de lança ali. Doutrinando, Teuzinho. Aquele lança cantou, meu amigo. Estralou ali. Pessoal da ACS aí. Uma kill na mão do, do PRzinho aí. Pessoal da ATL aí. 2 kills aí. A Gabi, a Kelinha, as meninas fazendo aquelas kills insano. Pessoal aí da Vikings aí, ó. Vikings, o bruxo aí. Jogando aqueles voodoo é pra Jacu aí. 4 kills na mão dele aí. E uma no grid aí. Isaac, uma. E o Brisado também, uma kill aí. E os nick do menino é insano, tropinha. Os nick é insano aí. É isso aí. E na US, pessoal da US aí, que fizeram um buio a partida passada. Não. Segundo ou terceiro lugar. Uma killzera insana, tropinha. É isso aí. Os meninos jogando o fino. Jogando demais. Tropa, é muito capo. O pessoal da Série B aí jogando o fino, mano. Jogando o fino é muito, muito capa. Os meninos estão doutrinando, tropinha. Ave Maria.
Fala, tu é Manuel Ribeiro. Porra, Manuel, é X-treino, mano. X-treino fechado, não tem como, mano. Entendeu? X-treininho fechado aí, a tropinha só cola depois, tá ligado? É, tem um grupo aí, tem o Insta tá na tela aí, ó. O Insta Piauiense Underline FF. Chega nos meninos lá, se inscreve no camp, já fica qualificado pra participar do X-treino, meu amigo. Ave Maria, emulador não, só mobile, cara, só mobile. Aqui só tem mobile. Mobile Champions. Opa. Fala tu, Valdemar Conceição. Quem é emulador, mano? Não tem emulador aqui não, filho de Cristo. Só tudo mobile, pô. Ave Ave Maria. Maria, só mobile, bebê. Só mobile. Já tem uma live ali falando que é emulador. Quem é emulador, doido? Tá maluco. Eita, não pode ver ninguém jogando bem que já disse que é emulador, mano. Ah, não. Tá de macro. Só emulador, pô. Amado, bebê. Oi, Manuel. O Insta tá na tela aí, ó. Piauiense Underline FF. Cola lá. Já vai no privado lá. Manda aquele direct. Conversa com os manos. Você consegue entrar no X-treino aí, mano. Aquele Pode chamar speak. lá. Olha aí. Piauiense FF que vão estar tá respondendo aí. Tá surgindo algumas vagas aí na Série C, mas Opa. insano também. Eita. Insano, mano. Eu senti na final de semana passada, eu senti o pessoal do grupo da Série A aí dar menos capa do que o pessoal da Série B. O pessoal da Série B jogando fino. E no Doidinho. Doidinho, domingão, meu, domingão vulgo grupo Série A, eu senti essa trocação é? Eita. menos, mano. Mas vamos reajustar aí, todo mundo questão de. Eita! É jogar o fino, mano. É aquele negócio, x3, o pessoal querendo jogar o fino. Guardando muito, mas é aquele negócio, jogando fino. Que isso? Tá bom, já vi, uma Ô, surpresa minha nossa! tia! Ao coração, moço! Compartilha aí, você que tá na live, vai compartilhando, deixa aquele like no YouTube, vai se inscrevendo, seguindo o canal na buia. É insano. Meu amigo, foi que a NC fez nessa sala? Doutrinando, mano. 24 quilos. O menininho tão nervoso. Tá maluco. Tiveram que fazer uma mudança ali. Trouxeram o capitão-chefe e ajustaram o time ali. Jogaram fino. Do fino. Garantindo muita buia, mano. É, tá muita buia. Muito kill, muito kill. Doutrinando o que sabe. Ave Maria, Dona Maria. Dona Maria tá nervosa, tropinha. Dona Maria tá nervosa. Não deixa o menininho em paz. Que isso, minha tia? Ó o coração, minha tia. Ó o coração. Ave Maria. Tá, gol! Gol! Deixa aquela lá. Não, precisa não. Já teremos aquelas imagens, tropinha. Insana. Insana demais. Sinceramente, insana. Pô, essas salas estão até rápidas, meu. Menos de uma hora ainda, pai. Que isso, rapaz? Aceita aí, ó, Cardel. Depois o BS Land destruiu aí. Aceitei pra nós jogar aquela raquete. É nóis. BS Land, você mandou lá no. É, mandei solicitação. Beleza, veio lá. Mandou pra Carlinhos, né? Mandou pro Cardel, né? Foi pro Cardel. Ah, tá. Carlinhos, essa conta aí, a mulher nem joga. Aí, só fica aí, paradona. Só pra ter lá mesmo, aquele speak. Eita. Porra, a trocação foi massa. As duas trocações que teve, cara, muito. A galera tá puxando, jogando muito bem, mano. Jogando bem mesmo.
Doutrinando, sabe? Foi purgatório a partida passada? Foi purgatório. Pessoal da US aí que jogou muito bem a primeira partida, na segunda aí caiu com o novo cangaço ali na tiroleja. Teve problemas, travou na língua, travou foi tudo. Aí já foram perdendo, só ficou o menininho Biel vivo. Eita, a Gabi já vai dando aquele escape insano, um soco, lança, já vai cantando. Já virou aquela bola de futebol. Ah, ó, o menininho aí, na movimentação. Pela movimentação, o menininho é bom. Tropinha, já temos imagens. Epa. Pessoal aqui da Série B tá jogando bem mais sério, mais safe, evitando É. trocação. Verdade, verdade. O pessoal da Série A tá indo muito. Rushou muito no começo, não posicionou e só meteu bala aí. Tem que treinar o filho, mano. Pessoal da 2G já vai caindo aí. Tão indo aí, pô. Acho que vão ali na Blaze ali, por ali. Unclock da É a call Vi. fixa das meninas aí. Call fixa das meninas aí É na Blaze. Rinan? Pode ir pá, É. pode ir pá. Pessoal da TL aí. A TL aqui tá caindo. Pô, Shipyard. Tem informação que tem time aí que cai pro Shipyard. Até lá não, hein? Já tá aqui. Da rota slot 12. Contestou a Opa, slot 12. Já, pessoal da e as RT. meninas do slot 9. Opa, aquelinha aí já tá no chão, Kelin. Que isso? Tá sendo punida. Ave Maria. Pessoal da TL aí já vai mandando muita. A TL quem? É a 9. TL e a RT, mas o pessoal da RT já vai pegar a posição das meninas aí, que é a Renove Lage, e as meninas vão ficar sem loot. É, pô, e a TL aqui já tá sendo punida, ó. Que ele tá no chão, o King aí tá engatinhando. Só a NS aí, a NS tá na trocação. Os meninos tá mandando muita bala aí, ó. O Pedrinho já vai pegando aquelas que, ó, a trocação segue insana aqui em Shipyard. Só tem o Mister e a Gabi viva aí. O Pedrinho tá Pessoal da rotacionando. A NS derrubou dois. NS aí que tá com a vantagem, mas resolveu ir embora mesmo. Resolveu rotacionar, cara. Que isso? Mas eles estão indo atrás é do pessoal da ATL. Teve um ali da ATL, ó, que tá tentando meter o. Peguei o É, pessoal isso no mesmo, meio. isso mesmo, isso mesmo. Ó. O Mister aí tá dando aquela fuga insano, Mister. O pessoal aí da NS tá próximo aí. Já vai mandando. Já tem mais time aí, junto aí de chip aí, ó. Não, o CS pessoal aí. da Ascension que tá trocando com o pessoal da West Delta que caíram lá em Clocktower. Já levantou aquele gelo insano, o Flip vai tomando muita bala. O Pedrinho aí já tá no chão, meu amigo. Só tem o PRzinho vivo. E o PRzinho vai ter que jogar o fino, porque o Flip aí, o FLP aí tá acionando. Será que vai em busca? Será que vai? Pode ser que sim. Pode ser que não. Eu acho que não. Eu acho que não. Porque o Pérezinho já rotacionou o fino. Trocação lá Já. na mil TG, slot 10. Ah. Com o pessoal da Alakiba, slot 3. Opa, Eita. informações preciosas. Pessoal da Alakiba e Unitiva aí já tá com uma aqui, ó. A trocação tá frenética. O Mourão, que não é o general aí do Bolsonaro, mas já tá mandando muita bala. O Anon aí. É o lote 10, não é isso?
peguei, me já tá no chão, anão. Tem o Zerinho aí, o Zerinho vai mandando muita bala. O Uritiba tá tentando. Opa, Mourão. Opa, o Zerinho aí vai ter que jogar o fino. Porque o Alves aí já caiu por baixo. O Zerinho tá tomando. Opa, a 12 cantou. Foi encontrado aí. Opa, o Calãozinho vai mandando muita bala aí. Unitividade aí, tá na rotação. Só tem o Alves vivo, meu amigo. Só tem o Alves vivo nesse momento. Tá com problemas aí. Já foi encontrado o Alves. Vai tomar a Unitividade. Já vai na busca aí o Nonic também. Pessoal da NS tá mandando muito. Opa, já foi encontrado. O Alves vai tentando dar aquele caba. Ô, oh, que aí? Informações. Opa, X1 insano, beleza. X1 insano aqui do pessoal da Lakibai. O Natividade já vai metendo aquele ruxadão. Já foi punindo o AT Game. Informações. Joga 7 aí. Que tava lá em Shipyard. Opa. Pessoal da Clock, o pessoal da US aí punindo aí. Perderam um 7, mas fizeram aquela aqui insana, meu amigo. Insana. A movimentação aí. Pessoal da T-Game aí que deu o primeiro buia foram punidos aí. Já voltaram pro lobby, tropinha. Não teve o que fazer, meu amigo. RK7 também já voltando pro lobby. Pessoal da RT aí na sala. Gabi tá insana, Gabi tá. Gabi aí já vai mandando aquele gelo, meu amigo. Opa, Gabi, que é isso? Vai punindo, a Gabi já pegou aquela kill. Gabi que tá solo aí, meu amigo, mandando muita bala. Opa. Não ganhou o X1 aí. Ascension perdeu? Tava aí com os playerzinho aí insano. Ascension tá vivo aí, pô. NS. Ascension, pô, slot 1. É outro? A NS é anônimo. Ah, é, eu tô confundindo. Buguei, é verdade. É, dei aquela bugadinha insana. O pessoal da Ascension aí voltou pro lobby. A Gabi puniu aí no X1 insano. XM8 dela cantou. E puniu todo mundo. Ave Maria, aquela calmaria, tropinha, trocação aí de início, aquelas contestação de calma, aqueles piques no veneno. Só aí da Lakibai, segue safe aí, só na rotação, o Mourão aí, que não é o general, mas tá mandando muita bala aí. Unitividade aí já vai com 3 kills, venenou-me naqueles piques. O menino não é o Natividade não, mas é o Entividade. Ave Maria. É um fã do Nativa da Luz Grandes. Ave Maria. Aí o Pedrinho da ANS aí já vai com aquelas duas kills aí. O Cauãzinho aí tá insano com suas duas kills. O Dandan aí na rotação. Pessoal da US aí vai pro Clock aí. Insano. Clock zero aí. Safe. Só o pessoal da 2G aí que tá na safe, bem posicionado. Os outros times de safe. É, pode pá, 2G aí. As meninas da 2G aí tá safe. Tá nice. Cadu God aí, Cadu God, guardando esse posicionamento. Consegue pegar muita gente aí subindo aí de bocão. Pessoal aí da Vic aí só como? Ave Maria. O bruxão aí, o menino tá nervoso, o Isaac aí só mandando aqueles coração, opa, aquela dancinha, Ave Maria, Ave Maria, só na dancinha, moço, ó, pá, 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 ó o coração, moço, a mandar bala não, você vê se vai ser punido. Fala, você jogador. Viu lá no Instagram os melhores momentos? Vi, pô, tá massa, ficou bonito, ficou da hora. Da hora, da hora. Ficou nice.
Tropinha, a galera agora está só rotacionando aí, fazendo aí aquela rotação sem trocação. Vamos tomar aquela água, ficar hidratado, porque é muita fala. Maria, os times estão lutando dentro do gás. Meu Deus. Esse aí tá rotacionando bem Pessoal da PR. atrasado, hein? Pessoal da PRF dentro do gás. Estão Pessoal mal da de AM loot, não. agora. Opa! Já segue trocação Puxa, Dani. acontecendo aí. Punitividade aí com sua escaseia. Vai tentando dar aquele puxadão de capa. Quem tá com eles aqui? Sei que a trocação tá frenética aí na atividade. Vai! Opa! Informações que a DG já tá em trocação. A Ana já tá no chão, tomou muito tiro. O N13 vai punindo, aquele gelo foi levantado e a Ana vai ficando de lembrança. Só tem a Ayla e a Bela que vai ter que rotacionar o N13 aí. Vai na captura, já tem informação que tem gente ali na casa L. Opa, Elas já, tentaram. opa, quem que tá na casa As L ali? meninas Tem tentaram pegar o posicionamento. trocação. É a novo cangaço, novo cangaço. Opa, novo cangaço, tá em trocação, então vamos Tá, até dois. lá. Opa! E o chefinho já vai pegando aquela kill aí. Pessoal, aí da Lakibar. Foi encontrado pelo novo Meninas cangaço. tentaram pegar o posicionamento. Trocação segue frenética aí, pessoal da novo cangaço aí contra o pessoal da Lakibar aí. O menino aí nervoso. Flash aí só naquelas movimentações, pessoal da Lakibar. Tá aguardando o que sabe o N13 aí. Já tá muito próximo aí o N13. O N13 aí tá de Scar. Será que vamos ter aquele puxadão de capa, tropinha? Aquele capão e. Opa, o Flash vai tomando muita bala, o Flash. Opa, 106, o Noni que tá punido. E o Flash, o Duarte aí tá na movimentação. Duarte tá guardando guarita. Que é isso, Duarte? Você fica por fora, vai tomar. O pessoal da Lakibai vai meter aquele ruchadão na novo cangaço. Será? O Noni que aí tá punindo, Noni. Que o Noni que tá com sua M14 aí machucando. O que sabe, meu amigo? Ó, o N13 aí, o N13 já tá muito próximo aí, o N13 vai. Opa, já tentou puxar aquele capo, o N13 aí. Opa, o chefinho já vai mandando aqueles capinhos aí. O chefinho já encontrou. O ruchadão segue acontecendo aí, o Mourão. Opa, muito tiro aí de cima. O Nonic aí já meteu aquele ruchadão, chuva de birita pra cima do Nonic aí. Opa, já. Ai, o capa como não, moço. Ai, vai tomando muita bala ali. O Nonic já meteu aquele ruchadão. O chefinho aí tá nervoso. O menino vai. Opa, vai. Já vai tomando muita bala no bumbum. O chefinho já levantou aquele gelo. O N13 aí tá punindo. O N13 fez a jogada que o chefinho fez. O Flash já tá no chão. O N13 jogando fino. O N13 metendo muita bala. O chefinho já tá engatilhando. A biritinha cansou. Cantou, já tá cego. Vai ser finalizado. O Adilho tá tomando muita bala. O N13 jogando fino. Chuva de birita. Novo cangaço tá com problema. Já meteu aquele ruchadão. Só tem o flash vivo, meu amigo. Só tem o flash vivo. E o pessoal da Lakibar tá Pior punindo agora. todo mundo. Oi? Ave Maria, moça, é trocação demais, tropinha. Só tem o Flash vivo. O Flash ficou com problemas. Já foi encontrado aí o menininho. Já abriu nitividade aí. Já encontrou o Flash. Tá com 4 kills insano aí. As meninas 2G. Tá louco. Ih, tá com problema. Só da Viking aí. Tá em trocação. O Brisado aí vai. Tô dando muita bala aí. Opa, o Brisado vai tentando subir aquele capo aí. Que isso, amigo. Mas aí que aí já vai pegando aquela aqui, o insano. O pessoal da RT aí tá em trocação. 101 no capo, é remitividade. Vai punindo, doutrinando com sua M14. O menininho tá punindo todo mundo. O pessoal da Lakibai tá insano, pivete. O que é isso? O bruxo vai tomando muito tiro, bruxo. Que é isso, bruxo? Vai ter que rotacionar. A W do Mourão já tá com a mira aberta. Não encontrou ninguém. Tropinha muita Segurando o trocação. pessoal da Vinks aí, ó.
É, a Vicky está com problema, a Vicky está com problema, a Vicky vai ter que... Opa, 154, no capa brisado, brisando todo mundo com seus capas insano, já vai derrubando. Amigo, meu amigo, que trocação, o brisado já... Opa, 844, 49 no capa, Mourão já foi derrubando e já foi dando aquele bug de Ender de AWM, meu amigo. Ficou pra fora, a cabecinha vai ser punido. O Mourão mandou, foi 849 no capa, meu amigo. Tá punindo o que sabe. Valeu, Venição, pelos comentários. Tamo junto, meu parceiro. Que isso? RF. Eita, Scar barulhenta, meu amigo. Olha, a AW tá aberta aquele pixel. Ave Maria, moço. Olha o pixel da AW do Mourão. Não encontrou ninguém. Pessoal da Viking aí. Tá insano. O Mourão vai tentando conectar aquele tiro de AW. O menininho é ligeiro. Ave Maria. O No Grid aí. Wayne Grid, No Grid, acho que é No Grid o nome aí. Tá com 4 kills, insano. As menininhas aí, rotacionando, tá próxima da safe, as meninas, mas vai pegar um aberto insano, tropinha, insano. E o menino Flash, tá como? Guardando o que sabe, o menino Flash. Tá insano, guardando o que sabe. Pessoal da rota aí, ó. Slot 12, tá só... Slot 12 naqueles picos, só da rota. Rota vai ter que rotacionar aí pra pegar safe aí. O Coyote aí já vai rilando aqueles picos. Pessoal da Pinks ali que tá perto. A Vicky tá punindo aí todo mundo. Pessoal aí da Lakiba aí tá muito safe aí. Vão mandando muita bala aí. O Mourão tá de AW quebrando aquele gelo aí. Opa, no Coyote já tá no chão. O Coyote tá sendo punido. Pessoal aí da rota tá com problemas, tropinha. Tão com um problema muito sério aí, velho. Que é isso aí? O Initividade já vai com 8 kills. A sua M14 tá cantando. O Initiva tá punindo todo mundo. Initiva, o que é isso, Initiva? A M14 do menino tá doutrinando. Já abriu aquele pixel insano ali. O Dark aí, opa, já tá. O Initiva vai fazendo aquela chuva de birita. Já vai mandando 38 no corpo, é 121 na granada. Initiva tá punindo todo mundo com a sua granada. Insano, pivete, doutrinando, jogando o fino. Meu amigo, essa M14 aí do Nitividade tá trazendo muito problemas, meu amigo. Poxa, doutrinando o que sabe, mandando muita bala. O menino, a Gabi já voltou pro lobby. O Nitivo aí e a Lakbar resolveram jogar. Muita kills na mão dele aí. Será que vai bater aí a NC Game aí? Nas kills foram 24 no último buia. Agora eles estão com tudo pra fazer o buia. Já vai mandando muita bala, menininha. Já tá no chão aí. Só a Bela já vai rilando. Já vai tomando aquele ruchadão. As menininhas foram punidas. Só tem a Lakiba viva nesse momento. Contra a... O Flash aí tá vivo, o Flash tá na trocação aí, o Flash, meu amigo, o Flash vai movimentando, vai tomando muita bala, e o Buia veio insano pro pessoal da Lakiba. Deixa eu pegar minha calculadora, moço, porque é muita, mas muita aqui pra Lakiba, meu amigo. Cê tá doido, é kill demais, meu amigo. Ave Maria, moço, são 23 kills pro pessoal da Lakbar. Por uma kill, não empatou com a NC aí, jogando o fino, meu amigo. O Nitividade com sua M14, doutrinando, cara. Meu amigo, essa M14 aí do Nitividade puniu todo mundo. Foram 10 kills na mão dele aí. O N3 e 4, aí o Nune 3
E o Mourão aí, 6 kills. Mourão. Insano. Pessoal da NC aí com Flash jogando o fino aí. O Flash garante aí um segundo lugar, uma killzinha magra. Pessoal aí da 2G aí, as meninas aí, garantem um terceiro lugar e 0 kills. Mas aí o posicionamento, rotacionaram o que sabe. Só faltou trazer aquela killzinha insana pra fazer, fechar aí com chave de ouro. Mas um terceiro lugar aí é de ressaltar, hein? Jogando, rotacionando o fino. Meu amigo, é isso aí, Felipe. Pô, caiu ali. Você já falou do bug de render ali da W, mano. A W tem esse bug aí, mano. Vê aí que vamos ver o que a liderança vai decidir aí. Se eles vão contar como bug. É um bug, mano. Você cai dentro da guarita, você tacou, viu? O cara te mete uma bala lá e te finaliza. É um bug, mano. Vai ficar aí pra galera da organização aí decidir aí. Eles vão tá aí respondendo a vocês aí. É complicado. É isso aí, tropinha. Foi insana, meu amigo. O pessoal aí da Alakibá jogaram um fino demais. Meu amigo, que o Enitiva, que o Nitividade trouxe aí, meu amigo. Ele trouxe muito capa de M14 aí, doutrinando, cara. Amassando. 121 na granada pra amassar. A peludo jogando o fino. Nice. Pessoal da Vikings aí também, ó. O N-Grid aí, no grid. Eu enxergo no grid, tropa. Se tiver chegando diferente aí, por favor, comentem aí. Amassando com suas 4 kills aí. O Jack aí, PRF 1 kill. Pessoal da NS aí jogaram bem também aí, mas garantindo um nono lugar, tropinha. Um nono lugar aí, 4 kills aí. O Pedrinho, 2 kills aí. O Cauãzinho aí, com suas 2 kills aí, insano. Pessoal da CS aí, da ACS, uma killzinha na mão do PRzinho aí. Nicezera. O RK7 aí, a RK7, o IGzinho aí, garante uma kill aí. E aí, último lugar aí, pessoal da T-Game aí, 0 kills aí, garantiram um buia no dia de hoje. Meu amigo, jogaram demais, tropinha, jogaram o fino aí, os meninos que deram buia, a T-Game aí, primeira sala, jogou o fino aí, rotacionou muito bem, posicionou bem demais, garantiram aquele buia aí, na segunda sala aí, você jogou fino demais aí, garantiu um buia com 24 kills aí, e na terceira sala aí, e última, pessoal aí da Lakiba jogando fino do fino, garante aí um buia 23 kills, tá lindo demais, esses meninos tão jogando demais, tropinha, tão jogando fino do fino, meu amigo, tá lindo demais, tropinha, tão jogando demais, menino, tão bom demais. Jogando nice. Eita, boas. Ave Maria, tropinha, então é isso aí, vamos ficando por aqui no dia de hoje, tropinha. Amanhã teremos mais. Eita, bora que bora aí. Parabéns pessoal da T-Game, buiazão na primeira sala aí. Parabéns pessoal da NC, um buiazão insano na segunda sala. E parabéns pessoal da Lakiba aí, com outro buia insano na terceira sala. Então ficamos assim os buias de hoje. E aí logo acompanha o Instagram aí, tropinha, tá? O Insta na tela aí, piauiense_ff. Lá sai todas as notícias do X-Treino e dos Camp. Como insano, tropinha. Segue lá vai sair a tabela, lá vai sair os melhores momentos aí. Nice, tropinha, nice. Beleza? Então tamo junto, é nóis. Fiquem com Deus aí. Até amanhã, tropinha, até amanhã. Tchau, fui!